Uma dica de ouro aqui para vocês, proprietários de motocicletas, tanto faz Honda quanto Yamaha. Gente, quero explicar algo aqui para vocês, uma dica de ouro. Espere para ouvir. O proprietário de moto, né, sabe que o motor ele tem que trabalhar em sincronismo. Se o motor não está em sincronismo, né, se está havendo algum batimento, algum ruído, é preciso ter um pouco da nossa atenção, né? Quero apresentar aqui para vocês algo que aconteceu com a moto desse cliente. A moto começou com um batimentozinho, né, um batimento de válvula, né? O famoso batimento de válvula. Mas o batimento, né, ele foi aumentando, né, conforme o passar do tempo. Porém, o rapaz não tinha tempo para poder parar a moto, porque ele dependia muito dessa moto, né? Ele depende muito da moto. Então, o que acontece? Ao longo desse tempo, ele sem poder parar o veículo, né, para poder fazer uma revisãozinha, né? Aqui bateu tanto essa válvula, né, que quase que ele perde o motor dele. Quase que a moto perde o motor, né? Ele resolveu parar esse fim de semana. E olha o que aconteceu aqui, ó. Esse aqui é o parafuso de ajuste, né? Parafuso de ajuste da válvula. Mas o bicho bateu tanto, focando aqui. Ele bateu tanto que ele abriu um buraco nele. A moto já estava com dificuldade para pegar, né? A moto começou a fumaceira porque até o guia quebrou. Ainda não tinha nem visto isso. O guia quebrou, começou a passar óleo, né? O retentor ficou só bagaço. E aí o que acontece? Começou a passar óleo. Olha o que sobrou da válvula. Olha a cabecinha da válvula. Ficou polida a cabeça da válvula. Ela ia acabar caindo pro lado de dentro, né? Onde assenta, né, o parafusinho aqui, ó. Ele ia acabar caindo pro lado de dentro. Ela ia se soltar, né, se desprender e acabar caindo. Então essa é uma dica de ouro aí para vocês. Se o motor, né, está com algum batimento, pede, né, passa no mecânico, pede para eles corrigir. Ó, gente, o normal, né, da cabeça da válvula, do topo dela é isso aí, ó. O normal, né, é isso aí. Olha como é que ficou a diferença de um para o outro. Ele ia acabar, né, arrebentando, né? Olha como é que ia acabar arrebentando ele. Tive até de esmerilhar um pouquinho para poder ele soltar, que ele ficou preso, né? Então ele ficou polido, ficou boleado, né? O topozinho dele de tanta cabeçada que ele pegou. Então, por causa desse pequeno batimento, né? O batimento que não estava tão pequeno, ia acabar que tem que perder o motor. Ele ia perder o motor, porque se a válvula quebra pro lado de dentro, né? Se isso aqui cai, ele ia acabar perdendo o motor, porque ia rasgar a camisa, né? Danificar a cabeçote. Então seria um prejuízo muito grande. E aqui um servicinho, né? Que vai custar, não serviço, mas as peças, né? Que foi ter que pedir válvula, pedido umas coisinhas aqui, guia de válvula que quebrou, né? Estamos fazendo a descarbonização. Esse serviço hoje, né? As peças tá gerando aqui em torno de R$160, né? Trocando óleo, né? Retentores de válvula, guia, válvula, né? Então ficou aqui o material, né? A mão de obra, né? Ficou por menos de R$100, né? A mão de obra. Então um servicinho barato, não é tão caro, né? Se a moto de vocês está com algum batimento, né? Com algum barulho, pede para dar uma olhada se a válvula está justa, se o que acontece, se a corrente, né, de comando tá ok. Porque um pequeno detalhe, né? Isso aqui é uma dica de ouro. Um pequeno detalhe pode você ter que fazer o motor inteiro, né? Fazer um gasto maior. Sendo que você pode salvar a vida do motor, né? Com apenas um ajuste de válvula. Então, gente, quem curtiu aí essa dica aí, se inscreva aí no canal, compartilhe o vídeo, né? Deixa o seu gostei aí. E quem precisar de mais dica, né? Só entrar nos comentários aí, que depois nós estaremos passando mais dica aí para vocês. Um abraço a todos, que Deus abençoe.